Postes, soluções em concreto. Atualmente instalada no Distrito Industrial de Maracanaú, região metropolitana de Fortaleza, em uma área de aproximadamente 30 mil metros quadrados, a empresa dispõe do que há de mais moderno no segmento de fabricação de itens de concreto, além de profissionais qualificados que asseguram a qualidade final dos nossos produtos. Líder no Norte e Nordeste, solidez, qualidade e tradição. Esta é a Propostes. Cadê meu outro embala? Cadê meu outro embala? Cadê meu outro embala? Cadê meu outro embala? 2, 3, 4, 5, tá tremendo, né, trembala? Eu tenho que segurar aqui no pulso, porque o negócio aqui treme, a terra aqui treme. Na areninha, Tadeu Silva, que é a areninha mais importante do mundo. Essa aqui. Não é melhor do que o Castelão muito. Aqui. 5. Canal 5. 5 é TVC, você aqui. 5 é o trem bala. 5 representa trem bala. Toma TVC, todo trem bala. Todo 5, todo trem bala. Todo 10, todo trem bala. E pronto. Rádio Povo CBN AM 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Para todo mundo. É ou não é? Mas vamos lá. Quem, na tua opinião, você não vem aqui com o negócio de de papa, não. Eu Mara. Quero é o pau torando aqui. Mara. Quem, na tua opinião, pode papocar com linha e tudo, homem? Não! Treinador do Ceará Esporte Clube, eu continuo dizendo, nada contra, não, não, contra o cidadão, nada. Como treinador, zero, pra mim, zero. Mas ele fala bem. Mas aí ninguém contratou nenhum vereador pra ser tribuno, deputado pra ser tribuno, senador pra ser tribuno. Ó, trate... Ó, se você perder... Só mandou dizer que nem que você morreu. Tá bom. Você quer ver? Ele não sabe. Você quer ver? Deu uma zebra contra o Pacajus? Deu uma zebra aí pra ver? Ha, rei, ó, rua! Passa adiante. Manda ver. Alô, Renilson, alô, Renilson. Fala, trembala. Quem deveria papocar... com linha e tudo, Renilson. Olha, tem muita gente que deveria papocar com linha e tudo. Agora, quando você é criticado pelo clube, o mandante, é criticado pelo visitante, eu quero chegar na federação, na arbitragem. Quando é criticado por todo mundo, que está tudo errado. Caucaia criticou, Fortaleza, Ceará, Barbalha, todos estão criticando a arbitragem. Eu falei aqui. Está na hora de renovar, mas parece que está renovando para pior. Passa adiante. Muito bem. Essa leva aí que está... A pior leva do mundo, nascido no Urão, tem razão. Ainda, quem se salva lá, que está lá, veterano ali, ele é bom, bom de papo, tá? O Vlad Erisson, põe ele para apitar todos os jogos, até o Avelar. Desaprendeu a apitar. Essa leva de arbitragem é pior do que todos os hábitos que passaram por lá. Sérgio Ponte, papoca com linha e tudo, Sérgio. Trembala, eu tenho dois personagens, se você me permite. Um é do futebol, realmente. Está completando 3 meses que o Argel não ganha. Não ganhou uma no Ceará. Esse ano ele não perdeu, né? Mas também não ganhou. Se não ganhar do Pacajus amanhã, não tem santo milagreiro que o sustente. E a outra eu soube agora, aí eu já perdi, foi a vontade de comer, sabe? Não tenho mais apetite para nada. Meu almoço eu ia levado para o restaurante, meu amigo homem mau, vou deixar que ele coma só. Pois não é que uma determinada vereadora só não tendo o que fazer, apresentou hoje de manhã na Câmara um projeto para dar um título de cidadão de Fortaleza ao Rogério Ceni. Pelo amor de Deus, aí se baixar demais. Com toda a minha, a sua permissão, nobre vereadora. Por que o título ao Rogério Ceni? Por quê? Nos motivos que ela diz lá da justificativa principal é de que ele estimulou. Olha só, não foi o Fortaleza, foi o cidadão. Estimulou a economia,
o turismo e o entretenimento da capital. Pela chata, dito isto. E diz mais, outro motivo a apresentar, dois motivos lá no requerimento dela. Além de ter promovido revelação de atletas das categorias de base, vírgula. E cita, o bom momento do tricolor estaria levando mais pessoas para o Castelão é por causa do Rogério Ceni. Eu não vou nem comentar, Teimara. É besteira demais, é só não ter o que fazer na Câmara Municipal. Presidente Antônio Henrique, põe a moral nessa turma, presidente. Isso aqui é gaiatíssimo. Eu detesto, já perdi a vontade de almoçar, sabe? Eu Rato, é por aqui. Passa adiante. Tudo bem. Eu acho que o Ceni ainda está morrendo de vergonha. O próprio Ceni. Menino, o que é que eu fiz para ser cidadão? Se fosse cidadão do Fortaleza, tudo bem. Do Tricolor, tudo bem. Que ele colocou na Sul-Americana, tudo bem. Mas cidadão de Fortaleza, dentro desses argumentos aí, na nobre vereadora estimular o turismo, pelo amor de Deus, meu. Pelo amor de Deus, pelo que eu conheço da personalidade do Ceni, que tem uma personalidade muito forte, ele nem pisa lá, ele manda o presidente receber no lugar dele, mas ele ir, ele pode até ir morrendo de vergonha e não vai. Ele diz, presidente, receba lá no meu lugar, porque aí é besterol demais. Mas vamos virar página. Ceará joga amanhã. Fortaleza também, incrível nesse campeonato. Ceará joga amanhã no PV às 9:30 da noite, diante do Pacajus. É a sua chance, o Agel, de você ganhar uma, pelo menos uma, diante do Pacajus. E é no PV, no mesmo dia, só que no Castelão, mais cedo, o Fortaleza enfrenta o Atlético da minha querida Maria. O Ceará, o que mudou depois... Olha, pelo amor de Deus, Vinícius nunca mais bata pênalti. Ah, bater pênalti ruim, daquele jeito, na conchichichina. Gerson Barbosa, a revelação do Trem Bala e revelação aqui do 5. Passa diante, Gerson. O time do Ceará treinou ontem de manhã em Porangabuçu. Foi o primeiro treinamento depois do Clássico Rei, né? O elenco ganhou folga no domingo, se reapresentou na segunda-feira. No treinamento de ontem, aquele treinamento de recuperação, os titulares ficaram fazendo trabalho na academia, enquanto o restante dos jogadores foram a campo, fazendo um treino técnico e também tático, além da parte física também. Treinamento de ontem já teve o atacante Léo Xu, né? Ele já vem treinando com o restante do elenco desde a última quinta-feira. E hoje, à tarde, o Ceará faz o seu segundo treinamento visando esse confronto contra o Pacajus amanhã no PV e o primeiro fechado. O Ceará vai fechar o treinamento novamente hoje à tarde, já havia fechado quinta e sexta passada lá em Porangabuçu, né? Os treinamentos visando o Clássico Rei, vai fechar hoje o último treinamento de preparação para jogar contra o Pacajus amanhã lá no PV. Esse treinamento de hoje é o treinamento em que o técnico Argel Fuchs vai testar a equipe, vai ver qual equipe ele vai colocar em campo para enfrentar o Pacajus. Nesse caso, a gente já sabe que o técnico Argel Fuchs já falou que ele não gosta de poupar jogadores, de mudar o time completo. Então, é possível que ele mude aí algumas peças visando essa partida contra o Pacajus para amanhã lá no estádio Presidente Vargas. Gerson Barbosa para o Trem Bala da TV. Muito bem, como o tempo aqui corre no Trem Bala e está entupido de Twitter. E o Twitter é ligação direta do torcedor com Trem Bala. Aqui agora manda para o Regis Medeiros, diretor e produtor do Trem Bala. E o Renilson repercute aqui na telinha, Renilson. Vamos lá, na velocidade do Trem Bala, participando pelo Twitter, a hashtag Trem Bala, arroba Trem Bala. Vamos para o primeiro, participando o Edvan Girão. Trem Bala TVC, não sei por que vocês reclamam do fato do Castelão não ter
jogo das eliminatórias. Quando chega a Copa do Mundo, vocês torcem para acabar logo. E aí, Sérgio? Mas não entendi, foi nada. Não entendi, foi nada. E vai torcer para a Copa acabar logo? Desde que não prejudique o nosso futebol. Agora parar o campeonato brasileiro. Para de um mês de Copa do Mundo, com todos os jogadores e clubes aí comendo, se alimentando de vento, realmente é inexplicável. Temos que reclamar, sim. Fortaleza tem 10%, o estado do Ceará tem 10% de participação de clubes na primeira divisão do futebol brasileiro. Pernambuco só tem 5%. Amazonas tem 0%. Então nós temos. Rio Grande do Sul tem a mesma quantidade nossa, 10%. Vai ter jogo lá. Belo Horizonte, Minas Gerais, só vai ter um clube na Série A. Só vai ter um clube na Série A. Aí tem jogo da Copa do Eliminatório. É isso que eu questiono, é isso que eu discuto, é isso que eu não aceito. E com relação ao que ele falou, o Campeonato Brasileiro não vai parar para as eliminatórias. Teremos campeonato até o final do ano, Brasileirão não vai parar. Mais um tweet do passageiro do Trembala e vem do Roberto Júnior participando do Trembala. Alô, Teimosão, o Ceará tem que demitir o Agel e trazer o Filipão. É brincadeira, né? Tá com brincadeira aí, né? Demitir o Agel e trazer o Filipão. Filipão é muito caro, vem pro Ceará, não. Agora, com relação... Não é problema, cara. Tu tem dinheiro pra pagar o Filipão? Não, o problema, o dinheiro não é seu, não é meu, não é do Bi, não é do Trembala, não é de ninguém. Ah, o Ceará o problema pode, é do Ceará. Pode pagar o Filipão. Eu quero que você me responda. Qual é o problema? Não senta não, senta não. Qual é o problema, cara? Diego Quinteiro, Quinteiro lá da Colômbia, disse pra você tomar seu remédio. Eu quero saber de Quinteiro, Quinteiro, um abraço lá pra Colômbia. É o pai do Quinteiro. Pronto, gente, muito bom, é o problema dele. Você é maluco, eu não dou maluco, maluco é ele, não tem nada a ver. Qual é o problema? Ah, não vem não. O Ceará melhorou na partida. Aliás, quem teria que, pelo tempo de trabalho, vencer o jogo era o Fortaleza. O Agel Fux melhorou o time. O time melhorou diante do Fortaleza. Não ganhou, mas melhorou. Pelo amor de Deus. Melhorou. Ganhou nenhum. Ah, deixa eu falar besteira. Vamos para o próximo. Senta aí, para o próximo tweet. Quem participa? Olá, Teimosão. Quem assiste o Trembala é a Micaela. Fica ligada, adora o dedo do Trembala, direto de Niterói. Ela é fã do Homem Mau. Olha lá a Micaela. Manda aí um beijo para a Micaela, rapaz. Beijo para você, garotinha. E o dedo do Trembala por Niterói, ele aqui. Niterói, no Rio de Janeiro. Niterói é Fluminense. É Fluminense, é carioca. Depois da ponte. Vamos lá, na velocidade do Trembala, você participando pelo vagão do Twitter. Mais um tweet. Vamos, quem está conosco? Leão do Felipe. É o Felipe do Leão. Trembala, Sérgio Ponte, ainda vai morrer do bofe com raiva do Ceni. Então você aproveita e prepara o enterro. Passa adiante. Passa adiante. Demais, né? É do bofe. É do Ceni. E aquele outro, que é as eliminatórias, vocês são contra a eliminatória. Ainda bem que não foi o... Como é que é o nome? O Vivim. Ainda bem que não foi ele, né? Contra a eliminatória. Estamos defendendo aqui uma causa do estado do Ceará. Aí vem com a... Deixa para lá. É o direito da pessoa se manifestar aqui no Trembala. Mas foi comovente a garotinha direto de Niterói, deitadinha, girando o dedo do Trembala. E tira, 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 tira. E tira o mundo terra, os mares diretando aqui, Trembala. Trembala, o Everest vai cair, Trembala! Passa diante, Regis Medeiros! Que tal mudar um hábito este ano? Você pode buscar uma nova atividade física, escolher trocar o doce por uma fruta, se comprometer a usar menos o celular ou ser mais forte que o sofá. Pode ser difícil, mas estaremos juntos nessa. Acesse nossas redes sociais, @UnimedCeará, e veja dicas para te ajudar nessa mudança. Mudar um hábito, esse é o plano. Unimed Ceará. Não para, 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 não para